noite a todos e todas. Eu queria agradecer a presença de vocês. A gente vai começar agora o debate da Mostra Peter Greenaway. Eu queria agradecer o CCBB e os funcionários do CCBB. Lembrar que a mostra vai até o dia 5 de dezembro, com duas sessões diárias. E vocês podem pegar, quem não tem a programação, tem a programação lá no balcão do CCBB, vocês podem pedir, ou ir no site do CCBB e da mostragreenway.com.br. Hoje a gente vai ter um debate aqui com as professoras Marista Maciel e Evita Carvalho. A Marista é da UFMG e a Evita Carvalho da UFRJ. A mostra ela é produzida pelo Luz da Cidade. Lembrando também que quem quiser o catálogo já tem o catálogo. Vou mostrar esse catálogo. Tem vários textos bem legais. Aí você pode também fazer o download pelo site do Luzes, desculpa, pelo site da mostra. E com 3 ingressos de sessões diferentes, vocês podem retirar lá no balcão gratuitamente. Bom, a gente vai começar aqui com a fala da Marista. Cada uma vai falar 20 minutos, aí depois a gente vai abrir para um bate-papo com vocês. Boa noite a todos. Obrigada, Pedro, pelo convite para participar deste debate. É sempre um prazer falar sobre Greenaway, discutir o cinema dele. E é sempre também muito gratificante vir ao Rio de Janeiro, né? É uma cidade que eu adoro. Então, agradeço a você, a equipe do Luzes da Cidade, ao CCBB. E vou fazer uma apresentação, fiz umas notas aqui, sobre esse tema do corpo, né, no cinema de Greenaway. O corpo articulado também, claro, com a imagem, né, mas com ênfase na questão do corpo. E parto da seguinte afirmação, de que esse signo, corpo, tem adquirido, sob o impacto das mudanças de ordem econômica, social, tecnológica das últimas décadas, uma dimensão cada vez mais complexa e intrincada no mundo contemporâneo. Os avanços científicos no campo da medicina e da biotecnologia, né, a conversão da doença em um fator produtivo da economia global, né, o incremento das práticas de building body, plásticas, tatuagens, piercings, implantes, próteses, né, bem como a atenção quase que exclusiva, né, conferida hoje a um ideal de físico perfeito e saudável, né, são algumas das linhas de força que incidem na maneira como o corpo se inscreve no nosso tempo. O que leva também, né, a própria noção de subjetividade a se circunscrever a esses domínios, né, sobre os ditames da aparência, da performance, da saúde e da longevidade. E é mais ou menos, né, no contrafluxo dessa tendência que alguns artistas contemporâneos têm atuado, né, entre eles Peter Greenaway. No caso de Greenaway, né, desde os anos 80, quando ele começou a lançar os seus primeiros longas-metragens, ele tem se dedicado ao signo corpo em seus filmes e trabalhos de artes plásticas, performances, óperas, etc., né, por um viés distinto do que comumente se vê no cinema do nosso tempo. E pode-se dizer que, ao abordar o corpo em suas diversas configurações físicas, em situações de prazer, doença, mutilação, tortura, morte, decomposição, ele vem explorando uma fisicalidade, né, que se desvia radicalmente dos modelos cultuados na contemporaneidade. Corpos nus, femininos e masculinos, jovens e velhos,
proliferam nos filmes, exposições e instalações do cineasta britânico, em meio a referências e citações extraídas de tratados de anatomia, compêndios médicos, manuais eróticos, obras de arte e textos literários. Nesse sentido, né, ele rompe com o culto predominante no cinema comercial do corpo feminino jovem que se presta a uma nudez edulcorada, né, e quase sempre como prelúdio para cenas de sexo. Quer dizer, num gesto de ousadia, Greenaway, que nunca se rendeu a quaisquer imperativos de ordem moral, estética, opta também por reacender, né, no imaginário fílmico contemporâneo a fisicalidade das artes visuais desde a antiguidade clássica, como um antídoto, né? E aqui eu uso as palavras dele numa entrevista sobre esse tema do corpo, né? Então, como antídoto às noções de corpo como fonte de dinheiro ou do que entendemos ser saúde, medicina e longevidade, né? E é nesse sentido que ele compõe o que chamou de enciclopédia fisiológica da humanidade, né, na qual reverberam imagens do corpo advindas de vários momentos da história do mundo. E nas palavras do próprio Greenaway, né, então eu vou ler um trechinho de uma entrevista que ele deu sobre o tema. Ele diz o seguinte: todos nós fazemos parte de um mesmo fenômeno da corporalidade, e não quero particularizar e menos ainda corresponder aos estereótipos que a moda e a cultura contemporânea exigem. O que eu quero é um uso onipresente do corpo em todos os seus aspectos, contendo tanto o de dentro quanto o de fora, o doente e o sadio, o mutilado, o deformado. É toda uma enciclopédia fisiológica da humanidade. Bom, esse exercício enciclopédico, né, fica nítido, por exemplo, num projeto de curadoria que o Greenaway realizou em 1991, em Roterdã. O título desse projeto é The Physical Self. E o trabalho consistiu na seleção e reordenação de itens e imagens pertencentes ao acervo da instituição, que foi feita a exposição, né, com foco nas questões relacionadas ao corpo humano. Então, da imagem de um recém-nascido, ainda coberto de muco e sangue, tá, usada com fins equivocados e controversos, segundo Greenaway, numa propaganda da Benetton, tá, até obras canônicas da história da arte europeia, né, passando por fotografias de Muybridge e reproduções de Andy Warhol, né, tudo o que se relaciona à condição física da espécie humana é aproveitado nessa exposição, de forma a se criar um leque de referências anatômicas, estéticas, sociais, éticas e políticas. Em meio aos artefatos da coleção, vêm-se, inclusive, corpos vivos e pulsantes expostos em vitrines espalhadas estrategicamente pelo museu. As pessoas que servem de modelos ou performers, né, são de diferentes idades, estaturas, volumes, e se colocam em várias posições. O propósito é levar os espectadores a comparar os corpos reais de homens e mulheres, jovens e senis, às aventuras da imaginação que as obras inanimadas do museu trazem em suas representações do eu físico. Figurações de partes
avulsas do corpo, né, cabeças, pés, mãos, mulheres grávidas, partos, casais em cenas eróticas, criaturas mitológicas, compõem as sessões dessa grande exposição. Acrescente-se aí um conjunto de objetos referentes ao tato e ao uso corporal, né, como luvas, sapatos, cadeiras, etc. E essa lógica enciclopédica, bastante diversa no trato da fisicalidade humana, vai atravessar a maioria dos filmes de Greenaway. Né? Cabe mencionar, nesse contexto, A Barriga do Arquiteto, um filme de 1987, em que o corpo, centrado no aparelho digestivo de um arquiteto americano volumoso e voraz, surge na interface do erótico com o gastronômico e o patológico, tá? Deflagrando situações de prazer, doença e morte. Um outro filme é O Cozinheiro, O Ladrão, Sua Mulher, O Amante, de 1989, é um filme que associa sexo, comida e escatologia, né, com direito a uma exuberante cena de canibalismo, numa explícita remissão crítico-alegórica à sociedade de consumo do final do século XX. O ato de canibalismo associado ao consumismo, como alegoria da sociedade do consumo. A esses filmes se juntam ainda o Zou, né, um Z e dois Zeros, de 85, que é uma ficção darwinista sobre as 8 etapas do processo de decomposição orgânica de corpos animais e vegetais. E A Última Tempestade, de 91, que é o Prosperous Books, que é a adaptação da Tempestade de Shakespeare, que apresenta, né, uma profusão barroca de corpos de todos os tipos e explora, em primeiro plano, a quase nudez do personagem, do protagonista Próspero, né, um homem sábio e idoso, representado pelo ator veterano John Gielgud. Quer dizer, os filmes para TV, como O M is for Man, Music and Mozart, de 91, e a TV Dante, de 89, também são significativos no que se refere a essa imageria do corpo em suas figurações anatômicas, orgânicas, simbólicas e enciclopédicas. Como se vê, né, o repertório de filmes dentro dessa linha de corporalidade é vasto e diversificado. E em quase todos, Greenaway alia a sua pulsão enciclopédica uma forte preocupação estética, né, que o leva a explorar, a partir desse signo corpo, uma variedade de metáforas visuais, associações poéticas e sinestesias, né, capaz de intensificar o próprio caráter corporal, material da linguagem fílmica. Isso se dá a ver de maneira exemplar no longa-metragem O Livro de Cabeceira, de 1996, que por meio de sofisticados recursos tecnológicos e referências literárias extraídas do diário de mesmo título da escritora japonesa medieval Sei Shonagon, encena a ideia do corpo como um espaço de criação associado ao exercício da escrita. Nesse filme, O Livro de Cabeceira, há duas tríades importantes, né? A tríade corpo, livro, filme e pele, página, tela.
Né? E essas duas tríades fundem-se e confundem-se como suportes de uma narrativa ao mesmo tempo contínua e descontínua, visual e textual, erótica e escatológica, tá? Na qual também se imbricam gêneros sexuais e textuais, culturas do Oriente e do Ocidente, línguas, registros de escrita e de imagem, tempos, espaços e tradições distintas. É, a trama do filme, ao contrário do que se pensa, não foi extraída nem adaptada do Diário de Shonagon, que é um livro sem enredo, mas criada pelo próprio Greenaway. E essa trama se resume na história de uma japonesa de Kyoto, Nagiko, que, quando criança, tinha a cada aniversário o rosto caligrafado pelo pai escritor num ritual de celebração que marcaria toda a sua história de vida. Na idade adulta, vivendo em Hong Kong, Nagiko começa a procurar amantes que escrevam no seu corpo, de forma a reeditar a cena escritural paterna. Então tem um componente edipiano também muito, muito forte. Tá? Mas após um encontro com Jerome, um tradutor inglês bissexual, que a desafia ou incita, né, a assumir ela mesma o papel de escritora, a mulher passa a escrever livros em corpos de outros homens, de idades e complexões físicas variadas, né, enviando-as a um velho editor com quem Jerome mantinha uma ligação amorosa. É, e por coincidência, o mesmo editor que explorara o pai da protagonista nos tempos remotos de Kyoto. Depois que Jerome morre e tem o corpo escrito por Nagiko, o editor enciumado manda desenterrar o cadáver do rapaz, arranca-lhe cirurgicamente a pele caligrafada e a transforma literalmente em um livro. Quer dizer, o livro diário da Shonagon, né, da escritora, tem uma presença incisiva ao longo de todo o filme, por figurar tanto como uma fonte provedora de imagens e palavras para a composição da trama, quanto como uma espécie de personagem, né, dotado de concretude física e convertido em objeto de culto por parte da protagonista. O livro medieval é, assim, trazido por Greenaway à flor da tela, potencializado por sucessivas sobreposições de imagens e textos. E os ideogramas da escrita oriental aparecem na tela também como metáforas vivas do corpo. E dialogam ainda, né, com diferentes tipos de textos que proliferam, né, ao longo da película. Bom, enfim, o livro de cabeceira, né, é um filme em que a conjunção entre corpo e textualidade é levada às últimas consequências. Não apenas nos âmbitos temático e narrativo, mas também, né, no que tange a própria materialidade significante da linguagem. Quer dizer, para além da mera analogia, assentada na ideia do corpo como texto, texto como corpo, né, o jogo proposto por Greenaway abre-se a muitas variantes, levando-nos também a pensar nas funções e figurações do corpo na sociedade e no imaginário contemporâneos. Né, o corpo como um território de prazer e gozo, o corpo na condição de carne, o corpo prostituído, o corpo dilacerado, o corpo estetizado, tomado como matéria e suporte da escrita, o corpo na condição de cadáver, são algumas dessas variantes exploradas por Greenaway, sempre a partir da conjunção sexualidade-textualidade. Conjunção esta, aliás, sugerida
pela própria escritora japonesa Seisha Nagon, em seu diário, quando ela afirma, em tom confessional, que duas coisas são indispensáveis na vida: os deleites da carne e os deleites da literatura, experimentados de preferência a um só tempo. Assim, fica patente ao longo deste e de vários outros filmes do diretor que ele se insurge, né, de forma muito vigorosa contra a presença pasteurizada do corpo no cinema atual e contra toda uma cultura somática contemporânea que estimula o culto do corpo como um objeto de design e de bem de consumo. Com isso, né, ele busca reinstaurar no horizonte cultural do presente o corpo enquanto uma conflagração múltipla de formas, experiências, temporalidades, sentidos e identidades, né, potencializando-o como um espaço criativo, né, um espaço em que imperam com exuberância, tá, os sentidos e os poderes da imaginação. Bom, eu vou ficar por aqui, né, com esses registros, e depois teremos a oportunidade de desdobrar essas considerações em outros filmes, em outras questões. Tá? Muito obrigada. Então, boa noite a todos. É um prazer enorme estar aqui hoje ao lado da Maristé, do Pedro, nessa mostra incrível, né? Esse maravilhoso artista, cineasta, tão inquieto, inventivo, provocador, né? Não sei se, como defini-lo, né? Acho que é impossível. Cineasta, pintor, escritor, curador, né? Greenaway sempre se ocupou de um cinema transversal, né? Capaz de tensionar seus próprios limites, através da linguagem, da narrativa, da montagem e também das tecnologias. É um cinema híbrido, faz convergir diferentes tipos de imagens, né, diferentes meios, na forma do excesso e do caos. Repleto de citações, referências e desvios, seus filmes fogem a uma regularidade, provocando o modelo cinematográfico convencional descrito por Jean-Louis Baudry na década de 70. Então, essa minha fala, na verdade, ela vai abordar a questão do corpo e do cinema de uma outra maneira, né? Então, me interesso mais pelas questões que envolvem, né, um pensamento sobre o próprio dispositivo cinematográfico, né, e o modo como ele vem sendo reinventado, né, em algumas dessas abordagens. Então, nesse sentido, eu estou me preocupando com o corpo, talvez um corpo do espectador, talvez o próprio corpo do cinema, né? Então, pelo menos desde os anos 80, né, que o Peter Greenaway vem anunciando essa morte do cinema, essa tão falada morte do cinema, né, e a necessidade de reinventar esse cinema a partir dessas novas tecnologias, né. Suas enfáticas declarações servem de justificativa para seus projetos transmídias, que envolvem filmes de longa-metragem, exposições, séries de TV, websites, games, blogs, né, óperas, VJ performances. Então, acho que o exemplo, né, assim, que a gente, né, mais evidente é o próprio projeto do Tulsi Looper, Suitcases, né, que vocês estão tendo a oportunidade de ver aqui, inclusive, na mostra. Pelo menos os filmes, né, não a performance, mas pelo menos os três filmes. Né. É um projeto que conta com diversas apresentações, né, de cinema ao vivo, instalações, sites, games, né, um exemplo das inúmeras possibilidades de expansão das fronteiras do cinema a partir das novas mídias e seus diálogos com outras artes. Então, um filme longa-metragem dividido em três partes, como vocês têm a oportunidade de ver aqui na mostra, né,
trata da vida do Toots Looper por meio da recuperação dessas 92 malas. Como afirma o pesquisador Gilberto Alexandre Sobrinho, o diretor pontua momentos significativos da história do século XX, sua própria vida, principalmente sua obra, tudo isso ligado ao percurso do herói. Para essa fala, então, eu proponho pensarmos o cinema do Greenaway e suas relações com o que vem sendo chamado de novas mídias a partir de uma noção, que é a noção de dispositivo. Para isso, né, é preciso expandir essa noção para além das suas dimensões técnicas, né? Então, dispositivo, para mim, não é só uma questão de tecnologia, né? Mas assumir uma concepção que admite uma rede de agenciamentos de elementos heterogêneos relativos a um determinado momento histórico, onde a tecnologia é uma das suas faces, junto com a arquitetura, a cognição, os afetos, os discursos. Então, hoje, né, quando dizemos que as novas tecnologias, por um lado, né, por outro lado, a arte contemporânea estão transformando o cinema, a pergunta que a gente precisa fazer sempre é de que cinema estamos falando, né? Qual cinema estamos nos referindo? O cinema convencional, né, ou aquilo que o pesquisador André Parente chamou de a forma cinema, nomenclatura, né, criada por ele, pelo pesquisador André Parente, é apenas uma forma hegemônica, né, um modelo estético determinado histórico, econômica e socialmente. Essa forma cinema nos oferece uma sala de cinema, uma projeção de uma imagem em movimento e um filme que conta uma história em aproximadamente 2 horas. Todo um conjunto de técnicas voltadas para a realização de um espetáculo que gera no espectador a ilusão de que ele está diante dos próprios fatos e acontecimentos. Entretanto, como também nos lembra André Parente, nem sempre a sala, nem sempre a sala é escura, o projetor nem sempre está escondido, o filme nem sempre é projetado, né, como vemos nas imagens, nas transmissões de imagens eletrônicas, né, seja na sala, seja em espaços instalativos. Nem sempre o filme conta uma história, né, a exemplo dos filmes experimentais ou dos filmes abstratos. Então, na contramão desse cinema dominante, ao longo do século XX, muitas obras reinventaram esse cinema, né, esse dispositivo cinematográfico, multiplicando telas, explorando outras durações, outras intensidades, transformando a arquitetura, né, da sala de projeção e estabelecendo outras relações com os espectadores. Então, hoje, né, quando a gente fala dessas transformações em curso no cinema, somos levados a problematizar o dispositivo no que diz respeito aos seus aspectos conceituais, históricos e técnicos. O cinema, atravessado pela imagem eletrônica e numérica, exposto muitas vezes em salas, museus, galerias de arte, permite também importantes deslocamentos nas funções pré-determinadas de um dispositivo hegemônico, bem como novos papéis para os observadores. Então, a vantagem aqui, né, da gente pensar o cinema a partir dessa noção de dispositivo é que, a partir dessa noção, a gente escapa de algumas dicotomias que estão na base da representação, como sujeito, objeto, imagem, realidade, linguagem, percepção. A noção de dispositivo permite repensar o cinema, evitando alguns determinismos tecnológicos, históricos ou estéticos. Então, no contexto da teoria de cinema, apresentam-se cada vez mais teorias que pensam a imagem como um campo de forças, um sistema de relações, que coloca em jogo diferentes instâncias enunciativas, figurativas e perceptivas da imagem. Importantes questionamentos parecem girar em torno do modo como diferentes revisões e formulações desses dispositivos imagéticos aliados às novas tecnologias afetam a nossa relação com essas imagens. Então, estou olhando para o cinema do Greenaway, né, como esse cinema
que é um dispositivo capaz de reinventar o próprio modelo de cinema hegemônico, né? Acho que é alguma coisa que ele, né, vem abordando ao longo da sua trajetória, né, e vem afirmando, né, essa necessidade, a partir de um certo esgotamento, né, de um modelo mais tradicional, né, de um modelo mais convencional de cinema, uma tentativa de expandir essas fronteiras, né, de alargar um pouco essa noção, né, e reinventar o cinema nesse sentido. O cinema já morreu muitas vezes, né, e já ressuscitou outras tantas, né? Já disse Deleuze naquela carta a Serge Danet, né? Então, a frase, né, tão emblemática do Greenaway, né, de que o cinema morreu, não é algo assim tão inovador, tão novo, né? Então, qual o papel dessas novas tecnologias, né, na configuração desse novo cinema? Então, né, essa imagem de síntese, né, essa força, esse desejo de pensar essas novas tecnologias, né, configura em grande parte dos discursos a partir dos anos 90, né, como uma grande novidade, muitas vezes um discurso apressado, né, que visa transformar todas as nossas relações com as imagens, né, às vezes um discurso apressado no sentido de querer fazer uma tábula rasa, né? Então, a maioria são discursos que descrevem as tecnologias como portadoras de uma grande e irrefutável novidade em relação à representação, a partir da qual se justifica muitas vezes as análises das obras. No entanto, supomos que a problematização da imagem na atualidade deve ir além das questões relativas às inovações tecnológicas, para alcançar justamente a força, as forças e os saberes dos regimes históricos. Supomos que a incessante busca por um novo paradigma digital na atualidade se apresenta como sintoma de um forte desejo pelo novo, reforçado a todo instante por essas promessas esperançosas de um futuro melhor ou mais acolhedor. Tal desejo pela novidade parece ser... deve ser analisado de um ponto de vista ideológico, pois está constantemente balizado por um discurso que se autoproclama novo a todo instante. Os discursos do novo remetem a um duplo efeito. Ao mesmo tempo em que são enunciações sobre um futuro que marca sua ruptura com o passado, eles assumem uma ideologia de continuidade, que se inscreve em uma lógica progressista. Assim, é preciso também contextualizar as falas de Greenaway sobre as novas tecnologias e as suas promessas de reinvenção e de novidade, né? Então, numa pesquisa anterior, né, eu me debrucei um pouco mais sobre essa noção de dispositivo, né, e como essa noção pode ajudar a pensar o cinema de uma forma múltipla. Então, eu fiz um histórico dessa noção de dispositivo em algumas teorias do cinema e o modo como diferentes autores pensaram essa relação entre o dispositivo e o observador ao longo da modernidade. Na mesma pesquisa, fiz também uma abordagem, né, desenvolvi também uma articulação entre os trabalhos do Michel Foucault, Gilles Deleuze e Jean-François Lyotard, sistematizando o que é um dispositivo para cada um desses autores, bem como as suas condições de assujeitamento e possibilidades de escape. Então, um rápido sobrevoo, né, para não ficar muito cansativo. Então, o pensamento sobre o dispositivo surge na década de 70, entre os teóricos franceses, para caracterizar um modo de produção cinematográfica e a condição do espectador de cinema, próximo ao estado de sonho e de transe, né? De Jean-Louis Baudry, os textos mais conhecidos, né? Que dão início a essa discussão, né, sobre o papel do dispositivo e seus efeitos. São dois textos, um de 1970 e um de 75, né? O Efeitos Ideológicos Produzidos pelo Aparelho de Base, e o outro é um livro, Le Dispositif, né? Então, meu interesse nesse texto é...
não se dá exatamente pela maneira como o Baudry aborda a questão do dispositivo, né, mas pelo fato dele ter caracterizado o dispositivo moderno, né, a partir dessa noção de efeito sujeito, né, o dispositivo produz um certo tipo de sujeito, né, ele é sujeita, né, o cinema também a sujeita. Então, no texto de 75, Baudry expõe a noção do dispositivo como questão central para teorizar a ação da projeção cinematográfica. Então, nesse texto, ele faz uma relação já bastante conhecida entre a caverna platônica, né, e a condição do espectador de cinema na sala. Né. Segundo a análise de Baudry, tanto o prisioneiro da caverna quanto o espectador seriam vítimas de uma ilusão. Né, e acho que, de certa maneira, contra esses modelos, né, contra esse modelo hegemônico que o Greenwood está o tempo todo, né, se debatendo, está ultrapassando o tempo inteiro essas fronteiras. Né. Então, o dispositivo é, sem dúvida, um dos conceitos nodais também da obra de Foucault, e apesar de amplamente estudado e comentado por diferentes pesquisadores, né, merece ser ressaltado por sua concepção conceitual operatória de grande utilidade para pensar as propostas da arte e do cinema na atualidade. Então, de modo geral, podemos dizer que um dispositivo coloca em jogo elementos heterogêneos e tem uma função estratégica. As reflexões de Foucault são responsáveis pela expansão desse conceito de dispositivo em múltiplas dimensões. Então, sob essa perspectiva, né, podemos afirmar junto a outros pesquisadores, como o próprio André Parente, já citado aqui, mas também Philippe Dubois, Raymond Bellour, que hoje o cinema, ou o efeito cinema, está por todos os lados, na sala de cinema ou fora dela. Em outros espaços, como a fotografia, a televisão, a internet, o museu e a galeria de arte. O que o trabalho de Foucault pode nos oferecer de mais importante enquanto modelo de análise é justamente a ideia de que o dispositivo se encontra entre esses elementos em questão, sendo ele invisível, ainda que suas características possam ser sempre delineadas. A interiorização desse dispositivo cinematográfico pode ser vista como resultado desse processo de produção de sujeito ou de assujeitamento, mas, por outro lado, também o que vai permitir a criação de inúmeros desvios, né, de inúmeros escapes em relação a esse modelo hegemônico. Então, sabemos que o cinema criou novas estratégias, né, dessas ativações sensório-motoras, né, de outras formas de experiência com o observador, né, de várias maneiras. Né? É possível apontar trabalhos pioneiros de forte intensidade questionadora, pelo menos desde os anos 20, tanto no cinema, quanto na fotografia ou nas artes plásticas. Seja através do cinema experimental, o cinema expandido, suas relações intensas com as imagens eletrônicas e numéricas, ou mesmo no cinema convencional, na sala de cinema, podemos identificar inúmeras propostas de rompimento com o regime de crença na imagem, no qual está inscrito o cinema narrativo clássico. Podemos dizer que a atual relação entre arte e cinema está fortemente marcada pela ideia de que o dispositivo cinema vem sofrendo modificações, sem, no entanto, deixar de ser cinema. A possibilidade de um cinema que é simultaneamente o mesmo e outro não designa necessariamente o fim ou uma crise, né, que leva ao fim do cinema, como em um deslocamento que cria uma tensão entre o cinema dominante e seus desvios. O cinema contemporâneo cria novas subjetividades que ultrapassam os dualismos modernos: ativo, passivo, subjetivo e objetivo, verdadeiro e falso, narrativo e anarrativo. Então, se hoje as produções visuais reinventam o cinema de diversas maneiras, multiplicando telas, diluindo narrativas, espacializando as imagens, é porque a subjetividade cinema está profundamente interiorizada em todos nós. E é essa interiorização que torna possível o diálogo com outras modalidades de fazer cinema sob outros regimes técnicos e estéticos. Mais do que um cinema de ruptura, né, o cinema, então, aliado a essas novas tecnologias,
é marcado pelos deslocamentos que produz em relação aos próprios modelos hegemônicos que lhes fazem face. É nessa perspectiva que olhamos as últimas obras de Peter Greenaway, a partir de uma releitura de um cinema como um dispositivo que pode ser constantemente reinventado. Um projeto múltiplo como o Two Sloopers Suitcases torna-se sintomático de um cinema aliado às novas mídias que quer ultrapassar esses limites convencionais. Na Two Sloopers VJ Performance, não sei se vocês tiveram a oportunidade de ver aqui no Rio, né, já tem bastante tempo, né, Greenaway propõe montar a cada vez um novo filme ao vivo, a fim de criar uma apresentação única a cada sessão. Através de uma interface touchscreen, Greenaway acessa todos os fragmentos dos três filmes, né, como acessa um banco de dados, né, e realiza novas montagens, ressignificando os planos em contextos diferentes dos seus contextos originais. A experiência não deixa de ser incerta e um tanto desorientadora, como afirma Eduardo Cunha Bonini. Para pensar as obras audiovisuais contemporâneas a partir de um dispositivo cinematográfico que pode ser reinventado, é preciso estabelecer então um novo lugar de fala, não mais ancorado numa metapsicologia ou nas visões ideológicas, mas um lugar marcado pela variabilidade, tanto do dispositivo cinematográfico, na sua relação com a pintura, com a fotografia e com o vídeo, quanto dos regimes de observação e funcionamento hoje. Muito obrigada. Bom, a gente vai abrir agora para perguntas. Quem tiver alguma dúvida, quiser começar a perguntar, a gente pode chamar o Fausto ali, ele está com o microfone. A gente precisa fazer essa pergunta pelo microfone para poder pegar no registro ali e a gente ter tudo registrado. Alguém vai ter coragem de começar? Sempre. Ou então, vou começar eu. Começo eu. Eu queria pedir para a Marister falar um pouquinho mais sobre essa ideia da enciclopédia, mas até extravasando um pouco a questão corporal, mas essa ideia, essa compulsão do Greenaway de colecionar as coisas, colecionar imagens, colecionar referências. Eu queria que você falasse um pouco disso, porque até tem um pouco no seu texto que está no catálogo. Sim, Pedro, quando eu me dediquei ao estudo do Greenaway foi com vistas a identificar mesmo na sua obra esse uso crítico-criativo dos sistemas de classificação do mundo e do conhecimento. Quer dizer, o Greenaway sempre se valeu de listas, catálogos, recenseamentos, quer dizer, todas essas modalidades classificatórias, né? Mas sempre com o intuito de evidenciar a insuficiência, a precariedade e a subjetividade desses sistemas de classificação, né? Todos esses, esses recursos estão a serviço de uma ordenação das coisas, de um controle também do mundo e da vida. No entanto, as coisas do mundo, os conhecimentos sobre o mundo, não podem ser categorizados de forma suficiente, porque o mundo sempre transborda, né, vai para além das categorias. Quer dizer, é impossível classificar tudo de uma forma tão rigorosa. Então, o que o Greenaway faz é exatamente isso. Ele se vale do rigor, ele se vale de todos esses recursos de classificação, das enciclopédias, os dicionários, exatamente para mostrar que a vida transborda, né, para além dessas categorias. Então, assim, desde os primeiros curtas-metragens do Greenaway, nós encontramos essa pulsão classificatória dele. E também esse gosto
pelo conhecimento enciclopédico. E um conhecimento enciclopédico, né, que remonta àquela noção barroca e renascentista de enciclopédia, né? Quer dizer, uma enciclopédia completamente transbordante também, né? Que não ainda se rendeu àquele rigor do enciclopedismo moderno, né? Porque o Greenaway, ele sempre parte dessa organização bem rigorosa, mas, aos poucos, o que se vê é um transbordamento mesmo, é o excesso, né? É algo assim, da ordem, que chega até mesmo à ordem do caos na obra do Greenaway, né? Ordem e caos. Classificação e ficção. Sempre a classificação atravessada pelos recursos da ficção. Então, é mais ou menos isso. Quer dizer, é um assunto muito amplo, né, que envolve uma série de outros elementos. Então, eu fico por aqui. Se alguém tiver alguma dúvida, né, a gente pode avançar. Pegar um pouquinho também essa questão da classificação. A Victor citou a questão do banco de dados. E eu queria que, se pudesse aprofundar um pouco mais a ideia da noção do banco de dados e como que o Greenaway faz isso no trabalho dele. Acho que é uma característica, né, do contemporâneo trabalhar com dados, banco de dados, né? Isso vem se apresentando no contexto do cinema e das artes, né, de uma maneira muito forte, né? O pessoal que está trabalhando com esses mapeamentos de dados, né, de uma maneira geral. Esse modo de trabalhar, né, a partir de um arquivo, de um arquivo pronto, né, de um banco de dados, né, de informações, já vem sendo, né, estudado por alguns pesquisadores, como o próprio Paul Virilio, né, o próprio Manovitch, né, de que essa seria uma característica, né, muito forte do nosso próprio modo de experimentar as coisas do mundo hoje, que eu acho que o cinema do Greenaway faz, né, com muita propriedade, né, principalmente nessa performance, né, em que ele parte de filmes que ele mesmo fez, né, três filmes que ele mesmo produziu, né, realizou, que são os três filmes do Toots Looper, né, para partir daí, então, ele produzir numa performance, um show performático, né, um outro produto, né, um outro filme, né, a partir desses elementos. É uma forma, né, de pensar o contemporâneo que passa também, né, não só pelo banco de dados, mas passa também por um certo modo de pensar o contemporâneo a partir do hipertexto, né? Quer dizer, que a gente pode atravessar essas várias camadas, esses vários links, né, acessar várias informações simultaneamente, né? A gente tem esse, acho que combina com esse caráter enciclopédico dele, né, de ter à disposição, né, que é o que a gente vive, a gente tem à disposição uma quantidade de dados absolutamente impressionante. Na maioria das vezes a gente não sabe nem o que fazer, né, com todas essas informações, né. Eu acho que o Green está fazendo, principalmente nesse projeto, né, é reinventando, né, essas narrativas a partir desse banco de dados, desses filmes. Quer dizer, é uma ideia também, né, um modo de pensar que o cinema nunca se esgota, né, numa narrativa única, num único modo, né, numa única maneira de contar essa história, né, que essa história pode ser sempre reinventada, sempre retrabalhada, ressignificada, né, sempre atravessada de maneiras múltiplas, né? Assim como o próprio cinema, né? Bom, a Victor falou desses três filmes, né, do Toots Looper, Toots Looper Suitcases. E eu queria só pegar um gancho para falar um pouquinho mais sobre a ideia da
da enciclopédia e das classificações, é porque ele, o mote para a construção desse projeto, que envolve, né, como ela disse, não apenas filmes, mas também uma série de outros, de outras formas artísticas e tecnológicas, né, desde óperas, exposições, teatro, websites, blogs, etc., né, performances. Quer dizer, o mote é exatamente a história do século XX, né, a história do urânio. Quer dizer, o Tal Sloper é um viajante, é um falsário, é um cineasta, ele é tudo que o Greenaway é, né? É tudo que o Greenaway é. Uma espécie de alter ego do Greenaway. Então ele sai, ele sai pelo mundo nas suas inúmeras viagens e vai deixando malas, né? Malas de coisas espalhadas. Então, esse projeto todo se constrói a partir dessas maletas, dessas malas, né, que ele deixou espalhadas pelo mundo, nas suas viagens, e que, de alguma forma, são malas que também contam a história do século XX. Em cada uma dessas maletas, encontramos coleções as mais diversas. Até houve a exposição dessas maletas, não sei se foi em São Paulo ou no Rio, acho que foi em São Paulo, foi um evento em São Paulo, e é do Sesc, exatamente, foi do Vídeo Brasil, na época do encontro do Vídeo Brasil, e então houve a exposição dessas 92 maletas, quer dizer, e cada maleta dessas funciona como uma espécie de arquivo, de arquivo, um arquivo nômade, porque está sempre em trânsito, né, de viagens e tal. Então, aí que eu falo assim, é uma enciclopédia visual e extremamente intrincada, né, que constitui esse projeto. Então, essas maletas são incríveis, assim, é como se fossem arquivos de internet também, né? Uhum, essas isso, maletas. Muita coisa. Legal. Alguém? Eu vou. Opa. Boa noite. Eu vi esses filmes, né, faz muito tempo, né, tô vendo aqui que o último que eu vi foi de 91, ou seja, 25 anos, que é o A Última Tempestade. E então, ontem, começou ontem a mostra, né, estou começando a rever, então estou começando a brotar de novo ideias e lembranças. Eu achei muito interessante que você falou sobre a questão do corpo, que a Victor falou sobre a questão de multimídia e tal, coisa que eu percebi em 91, quando eu vi A Última Tempestade, falei, caramba, que montagem é essa, o que, que é isso? Mas os outros filmes todos, né, eu não vejo há 25 anos ou mais. E, obviamente, eu estou querendo revisitar certas sensações que eu tive. E aí eu vou lançar algumas, assim, se vocês quiserem falar, para tentar me ajudar a entender mais o Greenaway, eu gostaria. Uma delas é o número, não sei se é questão numérica, essa compulsão também, se você citaria dentro dessa questão de uma categoria classificatória ou da questão de banco de dados, ou se pode ir além disso, né? Essa questão que está presente não só em A Fuga dos Números, como também está nas maletas, né? Nas 92 maletas, ou nas 8 etapas do Zul, nessa questão numérica. A questão do Oriente também, né, que está no Pillow Book, que também está no filme que eu vi ontem pela primeira vez, 8,5 mulheres, ou 8,5 mulheres, não sei se 8,5 por causa de 8,5, então tem que ler assim, conceito de tradução, não sei. E outras questões, por exemplo, também a questão, obviamente, da trilha do Michael Nyman, né, também a questão da simetria, né, não só da composição, mas do Zul, a questão da perna que se corta. Ou também, bom, então eu falei da questão do Oriente, questão do Michael Nyman, questão das simetrias, e essa também em relação da pintura dele, que obviamente deve estar presente
na direção de arte, na questão de figurino. Então, se vocês pudessem desenvolver qualquer um desses temas, um dia seria bem legal. Vou falar mais rápido. Eu não consigo deixar de pensar que a nossa experiência, né, revendo esses filmes é completamente diferente do que quando a gente viu pela primeira vez, né? E eu acho que isso se dá pelo fato da gente já ter vivido, né, todos esses 15 anos aí para frente do último tempestade aí, né? Então eu acho o que está mudando, né, talvez, nisso que eu estou sentindo, né, de que é diferente ver esse cinema hoje, que a gente talvez esteja construindo um outro regime de imagem, um outro regime de observação dessas imagens, né? Então, rever essas imagens acaba sendo uma experiência de uma repetição, né? Mas não uma repetição do mesmo, né? Uma repetição que incorpora a experiência que a gente veio tendo depois desses filmes também, né? A gente já viveu o controle remoto, né? O Greenaway estabelece assim como o grande marco, né, dessa... mas a gente já viveu um monte de coisas depois desse controle remoto, né? A gente já viveu a era, né, todos os filmes sendo vistos na televisão, todos os filmes, né, muitos filmes passando para as galerias, os museus, né, transformando o nosso modo de ver cinema também, né? Então, eu acho que mesmo a gente vendo esses filmes no cinema, na sala escura, né, no cinema convencional, né, na estrutura cinematográfica, ainda assim eu acho que nós somos outros, né, já somos outros. Então vemos esses filmes de outra maneira também, né, sobre esse outro regime. Bom, em relação a esses números, né, acho que vou comentar em relação a esses números, eu também sou totalmente... Né, acho que o Bruno é um obcecado por esses números e pelas simbologias dos números, né? Essa coisa do urânio, né, do 92, né, assim, o número do urânio, né, isso ser um marco do século XX, né, da construção da bomba atômica e tudo mais, assim, isso é muito determinante para ele, né, que esses números sejam significativos daquilo que ele vai produzir, dessa história que ele vai contar, né, sejam os livros, né, sejam as maletas. Então esses números, eles são muito significativos, né, nesse sentido. Eu vi uma entrevista dele falando ainda dessas 92 malas, né, desse projeto, e que ele teria, a partir de um projeto do John Cage, né, ele teria gravado, né, um projeto dele de 90 experiências, né, de música que ele teria desenvolvido, só que ele conta 92, depois o John Cage diz que não, eram 90. Aí diz, bom, agora já era, vai virar urânio. Tem essa anedota também. Então eu acho que, né, essa coisa dos números, ela de maneira nenhuma é um acaso, né? Ela é alguma coisa que ele inscreve nessas narrativas, né? E não só nessas estruturas fílmicas, né? De uma maneira muito representativa e com alto teor simbólico mesmo, né? Então essas 92 malas, essa viagem alucinante do Tulsi, né, através da vida de um Tulsi Looper, que depois a gente viu que nem existiu, né, talvez nem tenha existido, né, ela é significativa, né, dessa trajetória, né, que ele vai desenvolver dentro do século XX, né? Como a sua própria também, né? Só tem um espelhamento aí também, né? O Greenaway acha que todo filme é sempre, de alguma maneira, atravessado pela sua própria história, né? Pela sua própria experiência, né? De algum modo. Eu até queria lembrar, aproveitando aí essa referência aos números, né, que você apontou, o filme Afogando em Números. Né? Afogando em números. Ele realmente tem uma obsessão por números,
que vem desde os primeiros filmes, os documentários ficcionais que ele realizou na década de 60. E, ou seja, ele tem uma obsessão por números e pelo alfabeto. Né? Nós, vale lembrar a viagem ao H, né? Há também o Windows, né? Que é de números, também, né, de séries. Há um outro curta que ele também levanta palavras iniciadas com uma determinada letra do alfabeto. Tá? Ou seja, ele tem realmente esse fascínio. Vale dizer que, por exemplo, o livro de cabeceira, né, você tem lá 13 corpos de homens que são escritos e mandados para o editor. Né? Os 24 livros de Próspero, Na Última Tempestade. Os 92 maletas de Tous Looper. Num longa-metragem de 1980, que é o The Falls, também, né, também encontramos essa presença dos números como elemento estruturante. Né, que são 92 biografias fictícias de 92 supostos sobreviventes de uma catástrofe que teria acontecido e transformado, destruído muitas coisas, né, e transformado pessoas em pássaros, e levado as pessoas a assumir comportamentos completamente estranhos, né, de origem ornitológica. Ou seja, o 92 é uma presença, né, constante na filmografia do Greenaway, não só na filmografia. Tem também o 100, né, os 100 objetos para representar o mundo, que foi uma ópera que ele até apresentou aqui no Rio, que também consta de 100 objetos apresentados em série, né, que seriam os 100 objetos que poderiam representar o mundo para eventuais extraterrestres. E ele parodiou um projeto da NASA, né, que mandou para o espaço uma nave espacial com alguns objetos, imagens, geralmente vídeos, músicas e tal, que representassem a vida na Terra, né, para quem... para os alienígenas, né? E acontece, o Greenaway achou que a lista estava muito americana, né? E resolveu fazer a lista dele e criou essa ópera chamada Os 100 Objetos para Representar o Mundo, né? Um outro recurso muito utilizado por ele é o da cartografia. Há vários filmes em que os mapas aparecem como referências importantes. Inclusive o Tous Looper, que é um filme também de viagens, né? Agora, o que mais evidencia essa presença dos mapas é esse A Viagem ao H, né? Em que ele conta a história de um ornitologista que, após a morte, empreende uma viagem rumo ao H, que pode ser tanto hell quanto heaven. E para isso se vale também de 92 mapas fictícios. Mapas que desafiam a própria lógica cartográfica. E a partir desses mapas ele empreende essa viagem. E o Greenaway apresenta no filme esses 92 mapas, né, em série, e estrutura o filme também dessa maneira. Agora, só para pegar um ponto que você levantou, que eu acho importante na obra do Greenaway, que é a presença da música como um elemento estrutural também. Né? Quer dizer, a música não tem simplesmente um efeito de trilha sonora, mas é um elemento intrínseco da própria construção do filme. Isso também desde o início. Ele tem um curta-metragem chamado Intervals, né,
que passava em Veneza e todo construído a partir de uma estrutura musical, tá? das estações do Mozart. Ele pega exatamente a estrutura musical e faz a montagem desse curta, né, a partir disso. Ou seja, a música que dá o ritmo da própria montagem do documentário. Não, eu lembro que a questão do número e da alfabética tem a ideia de catalogação, né, também, que usa o sistema de catalogação com números e ordem alfabética. Sim, sim, é. E ele é compulsivo em basicamente tudo, né? Dá para ver. A ideia do Oriente, só para lembrar, tem a questão do livro de cabeceira, a questão com a caligrafia, né, oriental, que, enfim, que trabalha dentro do filme, também tem uma relação com montagem. Com Eisenstein, que vai aparecer lá agora no último filme. E você acha que ele tem alguma obsessão pelos orientais ou que é uma... Não diria uma obsessão, porque o Oriente está mais incisivo no livro de cabeceira. Tá? Agora, ele se vale também muito dos ideogramas orientais como homenagem ao Eisenstein. Ou seja, como homenagem ao próprio cinema. Tem um filme e a visualidade passou, cinematográfica. Tem um filme que passou aí no Fast Hill, né? Sobre Dez Dias que Abalaram o México, né? Passou aí. Está aqui na mostra. Ah, sim, é o do Eisenstein. É, Eisenstein. Ele homenageou de forma mais oblíqua o Eisenstein no livro de cabeceira, até por essa retomada, né, da tradição ideográfica e caligráfica oriental. Né, e o Eisenstein construiu sua teoria de montagem a partir dos ideogramas também, né, valendo-se dos ideogramas. Então, ao trazer os ideogramas para o filme, ele, como eu disse, por vias transversais, faz uma homenagem ao Eisenstein, né, que retorna nesse último filme dele como um personagem. Mais alguém aí? Rembrandt, o pintor é documentário, esses dois filmes que tem sobre o pintor holandês? São documentários, esse Ronda Noturna. Ronda Noturna e o outro também, né? Isso, é documental mesmo? Documental. O Rembrandt Jacuzzi é um documentário. Mas é documentário? Mais para o próximo documentário. E o Ronda Noturna é uma ficção. Ficção? Sobre a vida do Rembrandt. Né? Você falou, né, que ele também, na parte da pintura, né, que ele também, né? Porque teve uma formação como pintor. Antes de ser cineasta, ele foi pintor. E tem os últimos filmes dele, né? Tu está fazendo sobre os grandes artistas, tem Rembrandt, Goltzius, o Eisenstein também, agora trabalhando com cinema. Ele já é, eu acho, talvez uma nova fase aí, pegando. Tem o contrato do desenhista. O contrato do desenhista. Que, na verdade, a gente está como o contrato do amor aqui. O contrato do amor. A tradução. O contrato do amor. Prefiro o desenhista. É melhor do desenhista mesmo. Tem mais uma pergunta aqui. Oi, é uma pergunta mais aberta, assim. Na verdade, é mais uma curiosidade minha saber o que vocês pensam, assim. Quando vocês pensam o Greenaway, um pouco para além do Greenaway, dentro do cinema contemporâneo, assim, vocês veriam, não uma influência, assim, mas o que a gente pode pensar do Greenaway dentro desse cinema contemporâneo, que às vezes segue uma tendência, por exemplo, de uma estética do fluxo, outra para um tipo de experimentação, ou nesse híbrido de linguagens, para além também dessa forma purista do cinema, né, mas justamente para abrir isso. Mais uma curiosidade, se vocês conseguem ver ele assim, dentro desse cinema contemporâneo. Bom,
Difícil, né? É, cinema contemporâneo é muita coisa. Eu vejo o Greenery assim como alguém que já há bastante tempo, né, vem desenvolvendo de maneiras muito variadas, né, através dessas tensões, né, e dessas ultrapassagens, né, um diálogo do cinema com as artes, que talvez seja alguma coisa que, pelo menos, né, no meu campo de trabalho, alguma coisa que de fato que vem acontecendo, obviamente, ao longo de todo o século XX, né, inúmeras aproximações com as artes, né, inúmeros dispositivos outros cinematográficos, né, mas que talvez hoje se apresente de uma maneira bastante, bem mais enfática, né? Eu tô me referindo realmente a um cinema que entra nas galerias e nos museus, que dialoga com a fotografia, com a performance, com a pintura, né, de maneira explícita, e hoje talvez num território já concebido, né, um território possível para o cinema, né, talvez ao longo da trajetória do Greenery tenha sido assim mais tenha sido uma ruptura maior, né, tenha sido uma contraposição maior ao modelo hegemônico, e eu tenho uma impressão de que hoje, né, esses lugares são mais possíveis, né, mais palatáveis, né, o cinema vai dialogando e conversando com as outras artes, né, de maneiras que são, né, mais evidentes, né, mais presentes, né? Vejo dessa maneira. Alguém aí? Então, aqui para a Marister, falar um pouquinho, você falou daquele, deixa eu só achar na minha anotação, que ele critica a ideia de corpo como bem de consumo, né? Mas eu queria falar um pouco do Oito Mulheres e Meia, né, vendo que era o pai e o filho milionários, que simplesmente compram oito mulheres e meia. Inclusive ele, a Victor citou também sobre como o cinema é um reflexo, uhum, né? Ele cita isso literalmente no filme, falando do Fellini. Em que medida assim, a gente consegue ver o Greenery como um provocador? No filme é possível ver essa provocação dele, e separar também de uma obsessão que ele tem quase que impenetrável, assim, como a gente consegue separar ele disso, esse autor provocador que declara a morte do cinema e ao mesmo tempo esse autor cheio de referências, né, e eu queria saber em que medida ele está para cada lado desses autores, assim, um autor mais provocador ou um autor mais hermético. Bom, eu acho que essas duas linhas de força estão presentes na obra do Greenaway e se interseccionam, né? Eu creio que mesmo quando ele se vale dessa profusão de referências, dialoga com várias tradições, ele não deixa de inserir dentro disso tudo um elemento de subversão, de crítica, de ironia, de, enfim, ele rompe, né, com isso tudo ao mesmo tempo. É um uso disso, ele apresenta, muitas vezes, a impressão que se tem é que ele apresenta determinadas cenas, determinadas ideias, como se aderisse a elas. No entanto, no interstício dessas ideias, né, dessas cenas, ele vai minando tudo, né, e revelando as contradições do que está sendo mostrado. Então, nesse filme mesmo que você mencionou, do Oito Mulheres e Meia, nós encontramos
isso de forma muito explícita. Porque ele vai romper com aquilo que ele mostra, né, por meio de um sarcasmo. É um filme extremamente sarcástico, né, extremamente sarcástico. Agora, é irônico e sarcástico. Agora, para quem não se atém a esse elemento irônico, ele acaba por soar como um avesso, né, do que a ironia mostra. Né. Quer dizer, então, é sempre esse jogo, é sempre essa interseção, né, na obra dele. Então, não se sabe exatamente em que momento, né, aquilo que é mostrado está revelando o seu próprio avesso. Né? Há que se atentar muito para os detalhes irônicos, né, de um inglês que lida muito bem com os meandros da ironia. Uma pergunta. No filme, o bebê santo, Macon, só falando sobre o corpo, é uma localidade miserável, né? Apenas como se fosse uma divindade. Ali a gente nota uma exploração comercial da fé. Por exemplo, essa de Queiroz, que tratou isso de outra forma, a relíquia, era uma localidade, Jerusalém, aquele negócio, as religiões fundamentalismo, monoteísmo. Quer dizer, ali também o ambiente é o mesmo, né? Mas é centrado naquela criança. Quer dizer, foi uma coisa. Parece até uma parábola assim, ó, a manjedoura, aquele negócio. Né? É manjedoura, o boi, o cavalo, o menino. Na manjedoura, aquela, o cristianismo. Quando a gente vê a situação atual, né? Eleito, botamos a moeda na boca do peixe, ganhou uma alma, levou uma oferta, quer dizer, ele não está longe do. Parece que as coisas voltam. E a gente vê que também é no corpo, né? No corpo da criança. Esse filme é impressionante. Impressionante, eu acho. Impressionante, Bebê Santo de Macon. E é uma crítica muito grande a essa. É uma localidade na França, não é? Bem. Sim, sim. É arcaica, né? É camponês, né? Um lugar bem rural, não é? Enfim, parece. E sempre essa crítica à mercantilização de tudo, né? A transformação da crença religiosa em uma forma de tirar proveito financeiro daquilo que está sendo mostrado. Aquele West Queiroz mostrou isso de forma maestral naquele relíquia. A relíquia, né? Relíquia. Aquele João Raposo, aquele raposão. Sim. Os dois se valem dos recursos da ironia, né? Com muita habilidade, eu acho. Mais algum comentário, alguma observação? Eu sempre há muito o que falar sobre o Guernoué, né? Porque são tantos os elementos que incidem no seu cinema e na sua relação com as artes, com a literatura. Acho que foi você que falou da Última Tempestade. Como ele reinventa a peça de Shakespeare, A Tempestade, e transforma essa tempestade num dilúvio experimental visual. Não é? Ou seja, talvez seja o filme em que a tecnologia adquire uma dimensão barroca mais explícita, não é? E se excede, quer dizer, é uma tecnologia que se excede o tempo todo, chega a beira o exagero, não é? Exatamente para conferir à obra essa dimensão maneirista, não é? Que, segundo ele, marcaria
a peça do Shakespeare, que estaria numa transição, aquela transição do barroco para o maneirismo, e que talvez, aliás do Renascimento para o barroco, maneirista, e como que o Shakespeare, nessa peça, se vale desses recursos do barroco. Né? E ele, então, o Greenaway vai se ater a esses elementos e transformar isso tudo numa grande tempestade visual e tecnológica. Né? Eu acho que é um outro dado interessante. Por exemplo, os livros, os 24 livros de Próspero, né? que aparecem, que são a base de construção do filme. São livros animados, são livros que aparecem também como corpos dentro do filme, né? Que adquirem vida dentro do filme. Então, mesmo, quer dizer, não só os corpos são corpos, mas também os livros são corpos. Né? E a própria linguagem é explorada na sua corporalidade. Fechar aqui. Eu também acho que essa dimensão do excesso, ela é muito interessante no trabalho do Greenaway. E eu fico sempre pensando assim, numa contramão, né? Naquele texto, beleza, tem um texto que chama O Esgotado, onde ele está falando sobre um dos textos, ele está falando sobre o teatro, e ele fala justamente da possibilidade de extrair determinadas falas, determinados elementos, né, da peça shakespeariana, para que alguma coisa então pudesse de fato se revelar. E acho que o Greenaway vai numa contramão, né? Ao invés de usar essa estratégia da extração, né? ele excede, né? Alguma coisa se apresenta lá no limite do excesso absoluto, então é aí que alguma coisa pode ser realmente dita ou experimentada sobre, né? Sobre o contemporâneo, sobre a nossa experiência de vida, né? E na hora que a gente já está completamente, né, tomado por esse excesso de imagens, por esse excesso de citações, ou pelo excesso de números, ou pelo excesso de cores, ou pelo excesso, né, o Guido, eu tenho a impressão de que é alguma coisa que está para além, né, é nesse excesso, quando a gente não aguenta mais, né, que alguma coisa vai poder ser realmente experimentada nesses filmes. Eu acho que essa dimensão é uma dimensão interessante. Bom, gente, eu gostaria de agradecer a presença de vocês, lembrando que a mostra continua aqui até o dia 5. Qualquer coisa, programação lá no site, mostragreenway.com.br. Tem um catálogo para download lá e 3 ingressos de sessões diferentes, troca para um catálogo ali no balcão do CCBB. Muito obrigado, espero vê-los aqui nos filmes. Até o dia 5. E também, se puderem, avisar para os amigos paulistas que dia 1 a gente chega lá em São Paulo. Muito obrigado.